Perto desse acerto, certo? Eu conversei com o Robson de Castro esses dias, ele falou no debate de jogada semana passada que estava perto de fechar. Acredito que nessa semana deve acontecer. E até perguntei pro Robson se seria um site de apostas. E aí ele até brincou: ah, aposta, o que é que você acha? Tudo. É, a informação que eu tive era de que seria um site de apostas, mas tem outras possibilidades também. Um abraço aí pra turma do Nordeste em Campo. Oh, well,